Glória do Senhor e sejam bem-vindos a Confins. São 8 horas e 10 minutos, hora local. Para sua segurança, permaneçam sentados até o completo estacionamento Granada e que o sinal de fibrilação seja apagado. Antes do desembarque, verifique se estão de posse de todos os seus pertences. Cuidado ao abrir o compartimento superior, pois objetos poderão cair causando danos. Lembramos que é proibido fumar, usar objetos que causam fogo faíscas, inclusive o celular. Até sua chegada ao terminal do desembarque. Para mais informações, dirija-se à nossa equipe em terra. Agradecemos sua preferência, Avianca, voando para conquistar você. Tenha um bom dia.